First blood. I see you, son. You're the bear. Nossa. Vamos pegar esse aqui também, então. First blood. Sensibilidade tá aí, tropa.
controles. Meu ult. Isso que tá querendo gelo. Eu não comprei o gelo. Esse é gelo. Nossa, pinta. Você diz pouco. Essa travandinha. Aí, agora sim. Acho que a internet dela caiu. Isso, acho que tá passando muito na cabeça. Entendi, mas já foi também. Tá.
escrever, vou avançar para escrever.
First Blood. Ei. Tô mal pelo peitão. Batidos. Sem crevida. Mais um vídeo para o canal. Blá, blá, blá.